Ó, pergunte pro Pedro. Eu vou te perguntar qual que é o seu segredo, então. Será que o Pedro fala? Responde. Ou não? Você vai contar o seu segredo? Sim ou não? Deixa eu ver o seu vídeo. Ele? O que está acontecendo nessa cabeça? O que tem dentro da sua cabeça? E ele tem uma das características da síndrome, é uma febre baixa, tanto que ele nunca teve convulsão, ele nunca teve um episódio marcante assim, que desencadeou, ele foi muito sutil. Só que essas febres baixas levou a falsificações nos gânglios da base, onde passa outra cidade. E o que eu ficava mais preocupada era o que estava acontecendo.